Lá vai, lá vai, quem você vive a esperar. Quando chega o mês de maio, o povo começa a perguntar: será que este ano não tem o bumba boi de axixá? Mas se recorda na memória, ele tem nome na história, por isso não pode faltar. Será que este ano não tem o bumba boi de axixá? Mas se recorda na memória, ele tem nome na história, por isso não pode faltar.